Para a maior parte das pessoas, o Brasil começou sua história apenas como uma pobre colônia, quando muito capaz de imitar estilos e técnicas da cultura europeia. Poucos sabem da riqueza de manifestações artísticas que aqui se desenvolveram, principalmente a partir do início do século XVIII. Na Europa dos séculos XVII e XVIII, e principalmente na Itália e na Península Ibérica, triunfou a estética barroca. Neste programa, vamos ver como o Brasil e sua música se relacionaram com essa estética. No barroco, os espaços procuram ser grandiosos, encarnando um teatro de conteúdos emocionais. Trata-se de uma arte do elevado, do sublime. Nessa estética, as igrejas se transformam em verdadeiros salões de festas de Deus, ricos e magníficos. A música barroca é exuberante em informações, em seu conteúdo simbólico, na sua teatralidade, no seu apelo emocional coletivo. A música no Brasil do século XVIII, apesar de influências do barroco, não pode ser enquadrada como tal. O que podemos dizer é que ela manteve alguns elementos de emocionalidade, de simbolismo e desenvolvimento melódico. É o que podemos ver nesses divertimentos harmônicos do pernambucano Luiz Álvares Pinto. Thank you.
período colonial, Pernambuco se destacou por sua economia baseada na produção do açúcar. A riqueza da capitania possibilitou a formação de uma elite opulenta. Na sede Olinda e nas igrejas e capelas do Recife, a Sociedade do Açúcar, longe de se penitenciar, assistia aos serviços religiosos com grande prazer. Ouvia-se música trazida de Portugal ou produzida na região. Infelizmente, quase toda a música colonial pernambucana está desaparecida. Na verdade, a maior parte da produção colonial brasileira está na mesma situação, o que vai exigir esforços contínuos dos pesquisadores que trabalham na sua recuperação. Afinal, que obras são essas que se salvaram da grande produção do compositor Luiz Álvares Pinto? Quase tudo se perdeu, mas restou o músico e moderno sistema para solfejar sem confusão, que ficou pronto em 1776. Álvares Pinto havia aperfeiçoado suas habilidades musicais em Portugal, onde foi professor das filhas de um poderoso ministro do rei Dom José I. O Sistema é uma obra didática composta de 25 lições de solfejo e 5 divertimentos harmônicos. Embora não fossem destinados aos serviços religiosos, os divertimentos harmônicos celebram o louvor à Nossa Senhora. Na velha Recife, essas peças possibilitavam uma prática coletiva de leitura musical. Assim, Luiz Álvares Pinto influenciou uma grande geração de músicos e cantores pernambucanos.
Capital da colônia, a cidade de Salvador seguiu a tendência cultural portuguesa dos 700 de reunir gente ligada às artes e à cultura para fazer saraus litero-musicais. Era o caso da Academia Brasílica dos Renascidos, fundada em 1759. Neste ano, foi composta a cantata Herói Egrégio Douto Peregrino, em homenagem ao seu fundador e presidente, o desembargador José Mascarenhas de Melo. Essa cantata é o primeiro manuscrito de música profana produzida no Brasil, do qual se conhece a data de composição. Na Bahia, compositores como Frei Agostinho de Santa Mônica e Caetano de Melo Jesus, entre muitos outros, fizeram da Igreja da Sé de Salvador um dos mais importantes centros brasileiros de música sacra. Seus manuscritos ainda não foram encontrados, mas a qualidade musical herdada dos compositores da Sé pode ser percebida na composição de Damião Barbosa de Araújo, o Memento Baiano. Nela, percebe-se que o estilo musical cultivado na Bahia tinha se afastado do barroco, estando mais próximo do tempero da ópera italiana.
Fora das igrejas, começou a ser muito apreciado no final do século XVIII o lundu ou landum, que vamos ouvir agora. Apesar do nome africano, o lundu provavelmente derivou de danças populares de Portugal e da Espanha, como os fandangos. Estamos numa casa de São Paulo, no início do século XIX, onde se vai cantar uma modinha. Alegres e ousadas, as modinhas divertiam a elite. Elas não devem ser confundidas com a música popular, que ganharia mais peso somente no final do século XIX. Pratos aonde brincavam
Nesta velha São Paulo, o sino da igreja tem uma marca importante na vida das pessoas. Tudo se rege por ele: os costumes, os horários, o cotidiano. O povo de São Paulo gostava de tocar modinhas em casa ou nos saraus, e havia de vez em quando música na casa de ópera. Mas, no dia a dia, era nas igrejas como esta de São Francisco que acontecia o espetáculo visual e musical. Na cidade de São Paulo, a música sacra era tão necessária que o bispo Dom Manuel da Ressurreição trouxe para cá, em 1774, o jovem compositor português André da Silva Gomes para ser o mestre de capela da Sé. Ele viveu até os 92 anos, tendo criado uma música repleta de elementos melódicos da ópera. Outro grande legado desse compositor foi a formação de muitos músicos e cantores entre os melhores das paróquias da diocese. Os músicos formados pelo mestre Silva Gomes alegraram por anos as grandes festas da cidade: São Sebastião, Corpus Christi, Anjo Custódio e Santa Isabel. Festas grandiosas para o padrão da Vila de São Paulo, mas humildes quando comparadas as das ricas capitanias do Nordeste, como Bahia e Pernambuco. O Brasil não é, nem era um só. A colonização acontecia de forma desigual. No próximo programa, veremos como tudo muda de figura. Os bandeirantes paulistas revelam o ouro das Minas Gerais. Surge uma sociedade mineira enriquecida, rica também em cultura, arte e música.